Não somente o governo está presente aqui na local da Exchanges 2, Congresso de ILO, também tem de parte de Grêmio, como também sindicato presente aqui. Vamos conversar com a senhora Gina Maduro, do sindicato ABV, que conta-nos mais de sua perspectiva, para o qual de sua participação aqui no Congresso, aqui na Geneva, Suíça. Está sendo que a ABV está formando parte da Convenção 144, foi da tripartite. Des seita pone ku ora di ILO bota bien ku delegación, delegación da tripartismo, bot un representante di gremio sindical, un representante di gremio comercial e gobierno, des po ministro di labor junto ku departamento nan di ILO di labor di DAO, ku tamé ta presente e na un dano ave no sta participando na congreso número Changes 2. Des ILO ta existive 19 kava e eta para justiça social. E para trabalho decente, que é um trabalho decente, que é um horário justo, benefício secundário, justo, para a classe trabalhador. Me tenho visto que para nós, como sindicato, é um tratado na convenção, muito importante, a convenção número 87, onde o trabalhador, todo trabalhador tem direito de afiliar no sindicato. E se me tenho uma beca na Aruba, tem roupa companhia, werkgevers, toch não está reconhecendo isso aí, sendo que é um tratado, uma convenção internacional, e nós temos ele ratificar, e é um gelukkig que se respeita isso aí. É uma convenção de 12 semanas largo, tem diferentes temas, a minha meta é o comitê de Decent Work Care Economy, que se trata mais sobre trabalho decente e também economia bom e care para de muita, para visa de chiquito, tem gente grande, tem saúde, para visa não tem bom seguro, não tem bom trabalho, não tem segurança social e long term, por lá, vou dizer de COVID, não está promovendo isso aí mais tanto, também tem biological hazard, também tem tema que agora para piar acaba aqui não. E assim, dentro do tripartismo, junto com a nossa caiba de delegação de Holanda, junto com o Corchal e São Martin, nós assistimos em diferentes sessões juntos, como Padre Pátria, e nós temos outro. E me tenho visto de parte Aruba, nós estamos reportando tempo, nós estamos up-to-date, nós estamos contentes com isso aí. E é um roupa importante para nós por trato com a ILO. E me está contente com o governo, só sabe que está parte do governo. O governo me se quer ter a ILO, que a ILO está muito importante. E aceita é Yabi para chegar na discussão grande para o país, de diferentes discussões, tripartismo. Aceita um veículo quando você chega na acordo para o país. Então, tem que discutir ampliamente, não unilateral, nem bilateral, mas de tripartismo entre gremio não sindical, gremio não comercial. E o governo para chegar na ponto não para o país. E aí, aqui, houve algum cambio na nós, no qual nós mira a situação laboral riba nos isla, algo que nós experiência com os por assim, fora de ILO, que nós podemos implementar facilmente na nossa isla? Sim, não é. Nossa reporta anual, tu anha, nossa reporta, nós estamos up-to-date com nossa reportagem, me estou contente que sei, só sei, nós mesmos por uma parte da comissão de OSEA, e sei, então, nosso rol também para assistir na reunião, e para nós por entregar nosso reporte na tempo. Lo qual, a nós, como sindicato, está boga, e isso aí eu tenho que fazer para proteger a classe trabalhador, para também ter um contrato coletivo. Todo trabalhador tem bom benefício primário e secundário, e também quando tem uma segurança social no trabalho. Fordi é a Organização Laboral de Trabalho. A minha nome é Marco Espinosa, Fordi Geneva, Suíça, Lampa, 24hora.com. Nós te prometemos notícias.